Gente, é o seguinte, quando se fala em bruxismo, né, a gente precisa contextualizar alguns pontos super importantes. E principalmente do ponto de vista de conhecimento, de conteúdo, do que a gente pode agir com o nosso paciente. E dentro dessa perspectiva, para que a gente consiga entender o bruxismo, como atender o paciente, como integrar o raciocínio clínico, como fazer, né, a coisa de fato acontecer, é super importante que você tenha discernimento quanto principalmente o seu conceito. Então, sejam muito bem-vindos, porque agora a gente começa. E bruxismo. O que seria o bruxismo? Nada mais, nada menos do que uma atividade da musculatura que atua na mandíbula, caracterizando um aperto, uma junção entre duas extremidades ou ranger dos dentes. Como também isso pode trazer uma imobilização, como também uma projeção da mandíbula. Então, o bruxismo, ele envolve esse complexo, tá? De estrutura, e envolve esse complexo de possíveis abordagens que você deve entender da musculatura e que afeta todo o sistema mastigatório. E dentro dessa perspectiva, para afetar, para entender, contextualizar o sistema mastigatório, a gente precisa, né, de fato, trazer aqui o resumozinho da gente, né? O resumozinho de praxe, para que a gente possa entender. Vocês estão vendo direitinho aí o resumo? Tá vendo? Tá legível para vocês? Eu quero que eu aumente a letra, quero que todos possam acompanhar o que a gente vai escrever, vai conduzir aqui para vocês. Todos conseguem ver, conseguem enxergar? Fala aí para mim, para que o resumo fique bem legal. Aqui fica muito pequeno, eu acho que dessa forma fica legal e a gente vai conduzindo aqui para vocês. Eu só vou mandar colocar o texto um pouco maior, não é? Um pouco maior para aqui para vocês, que eu acho que vai ficar legal se o texto ficar um pouco maior. Deixa eu colocar aqui. Vamos lá agora. Vamos ver se fica melhor. O texto ficou melhor para você? O texto ficou melhor para vocês agora? Eu acredito que sim, né? Acredito que sim. Vamos lá. E aí, gente, a gente vai começar logo trazendo para vocês essa perspectiva do conceito, né? E aí, a gente precisa trazer o quê? Ó, bruxismo, né? Conceito importantíssimo dessa questão do bruxismo, né? É atividade muscular repetitiva, tá? Essa atividade muscular repetitiva, tá? Que afeta a função mandibular, podendo gerar ranger dos dentes, apertamento ou, né, pode ser assim, ou imobilização barra projeção da mandíbula. Então, dessa forma, a gente precisa ter essa clareza do conceito. Por quê? Essa atividade muscular repetitiva precisa ser entendida na sua base, né? Na sua fisiologia, no seu contexto. E dentro desse entendimento, para que possa ser, de fato, entendido e possa ser levado para um raciocínio clínico mais, vamos dizer assim, direto para a causa, né? Que é o que a gente quer para vocês, né? Trazer uma perspectiva
focado na causa, para que os seus pacientes recebam de fato um melhor entendimento. E dentro dessa perspectiva de entendimento, tá? Esse é um conceito muito pragmático, às vezes, tá? E é um conceito que foi atualizado recentemente, tá? Por um consenso de especialistas, onde, dessa forma, existe alguma diferença entre os dois tipos de bruxismo. Então, nós temos dois tipos de bruxismo super importantes. E aí nós temos o bruxismo do sono, tá? E o bruxismo de vigília, gente. O bruxismo de vigília. E esse é um grande obstáculo para a nossa vida profissional. É você entender, de fato, como isso afeta o dia a dia do paciente, como isso afeta, de fato, a qualidade de vida, e isso vai gerando sintoma que vai cronificando ao passar do tempo, que vai deixando o corpo, eu costumo dizer, minado nesse sentido. E aí você passa a sofrer com o atendimento do seu paciente justamente por não encontrar a causa base do problema. E dentro dessa perspectiva, tá? O que é que eu quero dizer para vocês é que esse material, tá? Esse conceito, inclusive, a gente tem no PDF que a gente vai dar no final aqui com a senha, tá? E dentro dessa perspectiva, a gente tem o bruxismo associado com o sono especificamente, né? Ele tem relação com essa atividade mastigatória durante o sono. Mas não é uma atividade apenas que a gente chama fásica, né? Rítmica, com movimentos constantes. Essa atividade ela pode ser uma atividade que chama-se não rítmica, que é uma atividade tônica, uma atividade mais persistente. Então, nós temos essa perspectiva, uma perspectiva de uma musculatura durante o sono mais rítmica ou uma musculatura mais tônica, que mantém essa pressão, enquanto que o bruxismo de vigília, tá? Ele tem a relação do contato dentário mantido, repetitivo e sustentado, tá? E sustentado, associando muito com relações de estresse do nosso dia a dia. Então, vamos lá para o nosso resumozinho, que eu adoro e deixo para vocês logo depois, para que vocês entendam. O bruxismo associado com o sono, ele tem dois processos. O bruxismo rítmico e onde tem uma dinâmica fásica, tá? Que é com contrações variadas, mas nós temos o bruxismo também não rítmico, tá? Rítmico, tá? Onde nós temos uma contração mais tônica, ou seja, mais permanente. Isso pode ser encontrado nos dois tipos de bruxismo. Enquanto que o de vigília, que é o do dia a dia, nós temos o bruxismo mais de contração tônica, né? Mais mantida, né? Mais mantida com o contato dentário permanente. E isso geralmente está associado com o nível de estresse. Em relação ao sono, trazendo já perspectivas para vocês, né? É que, em relação ao sono, para você atender o seu paciente e entender como
você conseguir eliminar a dor de fato e o desequilíbrio funcional dele, você precisa entender que existe uma relação muito grande entre a produção de saliva e o bruxismo noturno, tá? E aí pode ter relação tanto com ressecamento de vias aéreas, como também a relação funcional digestiva. E o que isso quer dizer? É que muitas vezes o sistema nervoso autônomo está alterado. E por estar alterado, gera uma disfunção na fluidez, na lubrificação dessas estruturas e no controle, tá? E no controle do pH do estômago e dessas estruturas. Caraca! Veja o que eu estou falando para vocês. Como isso vai contextualizando justamente para trazer você ao entendimento de que essa tensão, essa cadeia anterior visceral pode estar afetando o seu paciente. E este é, de fato, vamos falar assim, um obstáculo grave para a evolução do seu paciente. Um obstáculo com comprometimento, tá? E que você pode melhorar a tensão associada, por exemplo, a vias aéreas, e por isso existe tanta relação, não sei se você já ouviu falar nisso, existe tanta relação de apneia do sono com o bruxismo, com as disfunções de ATM, justamente porque existe claramente essa conexão. Existe essa relação visceral, cadeia visceral anterior, que pode estar tensionada e comprometida. E dessa forma, tensionada e comprometida, ela vai necessitar da função muscular para reequilibrar de alguma forma as disfunções. E ao pensar nisso, ao buscar esse reequilíbrio, tá? Ao buscar esse reequilíbrio, tá? Você precisa entender as condições neurofisiológicas, tá? E essas condições neurofisiológicas é exatamente um grande problema, porque onde você mais erra nisso? Você mais erra nisso, e aí eu vou escrever aqui para vocês, né? Onde está o maior erro? Maior erro do profissional. Vou até colocar aqui. Maior erro do profissional está em tratar as tensões musculares como se fossem isoladas. E essas tensões musculares tratadas, isoladas, é através de quê? Dry needling. É através de quê? Botox. É através de quê? Massagem. É através de quê? Relaxantes musculares. E dessa forma, você está tratando o quê? Consequência. Você não está tratando a causa. E isso vai gerar, já fazendo uma conexão com a live passada, vai gerar uma sensibilização central, traumatizante
traumatismos repetitivos, mais hipertonia muscular por desgaste energético. Caraca! Vejam aí, pessoal, tá claro para vocês? Tá claro para vocês essa perspectiva? Tá claro, tá? Tá claro. Lembrando que esse resumo aí vai ficar disponível para quem assistir ao vivo, porque eu vou colocar esse resumo, assim como o PDF, disponível apenas até meia-noite de hoje, tá? Então, só quem vai assistir ao vivo, vai assistir hoje, é que vai ter acesso. E se a gente bater aí, ó, ao vivo, tá quase perto, 60 pessoas, a gente também vai disponibilizar um artigo sobre bruxismo e em crianças e adolescentes. Sensacional, tá? Sensacional esse material, tá? Sensacional esse material. E eu quero que esse tema, ele deixe de ser um problema no seu dia a dia, né? E sim, que você consiga entender que essa forma errada que a gente foi ensinado a tratar, ele existe uma possibilidade de você fazer isso. Inclusive, no nosso curso Desvendando a DTM, a gente traz abordagem neurofisiológica que fica difícil com técnicas específicas para eliminar esses desequilíbrios neurofisiológicos que eu vou falar um pouco mais à frente, que aí vai ficar tudo mais claro, porque aqui a gente traz o conteúdo, a introdução, e depois a gente traz isso. E eu lembro, e eu até passei isso por e-mail para vocês, quem aí viu o e-mail que eu enviei falando da história do João Guilherme, tá? Do João Guilherme. Quem aí viu a história do João Guilherme? Então, um jovem, né, que de fato, né, estava sofrendo por tensões e conflitos importantíssimos, tá? E essas tensões e conflitos importantíssimos precisavam de uma análise sistêmica. E essa análise sistêmica, ela não estava sendo feita dentro do trabalho tradicional que os profissionais estavam fazendo com ele. Por quê? Estavam conectando os problemas às disfunções simplesmente como um local da dor, ou colocando a culpa na questão emocional. E a questão emocional, ela estava sendo um detalhe para a disfunção. Estava sendo apenas um dos fatores responsáveis por agravar o sintoma, mas não estava na causa. E é exatamente esse ponto que precisa ficar claro para você, que precisa trazer para você esse entendimento, uma vez que, quando eu tenho um jovem, né, com crise de ansiedade, com problemas para dormir, com introspecção, você até coloca essa questão como problemas emocionais, mas você não entende que tudo isso pode vir cronificado por desequilíbrios. E aí eu venho trazer uma sacada para vocês, principalmente para quem não é meu aluno e que não tem acesso a esse conteúdo, tá? É que a gente tem algumas disfunções que acontecem quando a gente é jovem, que compromete a aferência do sistema nervoso central. E o sistema nervoso central em tensão, em desequilíbrio, geram tensões e irritabilidades constantes. Não sei se você já viu crianças que para dormir ela demora muito, é muito elétrica, é que tem uma irritabilidade, o sistema nervoso, a criança não para, tá? A criança não para. Esse é um caso típico onde as suturas cranianas, onde as aferências cranianas, elas estão em desequilíbrio. Onde a
o sistema nervoso autônomo, ele não está sendo capaz de equilibrar o simpático com o parasimpático. Como assim, Randy? Olha só, como assim? Quando a gente entra nessa perspectiva clínica, vou fazer um espaço aqui. Caso João Guilherme. Quando nós temos uma criança que, após conversar com ele, caiu dos braços da mãe durante o banho, tá? E depois desse episódio tornou-se uma criança mais chorosa, mais irritada para dormir. E isso a gente não considera, mas pode afetar toda a aferência e o equilíbrio do sistema nervoso autônomo. Porque o crânio concentra toda inervação parasimpática desta região crânio-cervical. Crânio-cervical. E esse problema, justamente, que afetou o equilíbrio desse sistema craniano, deixou o paciente com o sistema simpático muito mais ativo, muito mais capaz de gerar desgaste energético. E aí, o sono piora, a concentração piora, o quadro de tensões musculares ficam constantes. Caraca! Então, essa criança, ela estava sofrendo justamente porque ninguém tinha o discernimento de entender o que é que poderia ter afetado tanto o equilíbrio neurofisiológico do corpo. E quando a gente fala em bruxismo, a gente fala de sono, de apertamento durante o sono, a gente fala de estresse, a gente fala de irritabilidade. E se eu tenho um desequilíbrio de base onde essas tensões não são facilmente controladas, essas tensões vão gerar sobrecargas em cima de sobrecargas e a longo prazo vai gerar o sofrimento do paciente. Ficou claro para vocês isso, gente? Ficou claro aí para vocês? Tragam aí para mim, ficou claro para vocês? Eu quero que vocês digam para mim se ficou efetivamente claro, se ficou entendido. Eu quero que vocês não se percam nisso. E aí você começa a entender por que um paciente tem o estresse e não tem o bruxismo, e o outro paciente tem o estresse e tem o bruxismo. Então isso quer dizer, Randy, que eu posso ter um paciente com o desequilíbrio do sistema nervoso autonômico. E aí, né? Quem está utilizando já a metodologia que eu trabalho, onde tem o equilíbrio do sistema nervoso simpático através do tórax cervical, essa mobilidade trabalha bem. Depois trabalha o crânio, dando
um reequilíbrio neurofisiológico para que se absorva o estresse, fica mais fácil dizer, opa, agora eu vou conseguir controlar mais fácil isso. Porque você traz um reset, uma tendência de melhora funcional do paciente, e esse reset, essa tendência de melhora funcional do paciente, vai fazer você contextualizar melhor quando ele receber o estresse. Ele vai dizer, hoje eu tive até um estresse até que não doeu tanto. Por quê? Porque a carga autonômica, o equilíbrio fisiológico, a funcionalidade dele estava corrigida. Absorveu melhor o estresse e não sobrecarregou o sistema. Que demais, né? Que demais isso. E isso leva você para outro ponto, outro nível de entendimento. Show de bola. Saindo aqui do caso do João Guilherme, a gente precisa entrar um pouco mais profundamente. Veja como a gente vai introduzindo e produzindo um material top para vocês, tudo isso gratuitamente e trazendo ainda mais, e para quem é meu aluno, dando mais ainda clareza para todo o conteúdo que a gente tem lá, né? Tem todo o conteúdo que a gente tem lá. Que coisa fantástica, que coisa clara, né? E aí, gente, quando você, partindo agora, né, dentro de uma perspectiva de trazer a funcionalidade do paciente, entendam, já existem evidências científicas que trazem que aproximadamente, vamos lá, metade, ou seja, aí 50% dos episódios de ranger de dentes, tá? Terminam com a ativação dos músculos mastigatórios. Termina com essa ativação dos músculos mastigatórios. Em especial, leia-se aqui, músculo da deglutição, tá? Músculo da deglutição. Coloca o mastigatório aqui como deglutição, tá? Do sistema mastigatório, tá? Músculos do sistema... Vou falar do sistema estomatognático, fica melhor. Para estomatognático, para quando vocês lerem, não sofrerem por falta de interpretação. Justamente porque existe a associação dos músculos mastigatórios durante o ritmo de deglutição, de salivação, que é extremamente importante. A salivação, todo o processo através do estímulo do ranger de dentes, leva essa questão da salivação. E leva também você a ter uma necessidade de lubrificar todo esse tecido orofaríngeo, tá? E aí, associando, isso evidências já trazem, tá? A conexão com a lubrificação do tecido orofaríngeo, que serve para quê? Para facilitar a entrada de ar. Por isso que essas disfunções associam-se tanto com a alteração de apneia do sono, com alteração nesse sentido, tá? E aí, falando em bruxismo do sono, né? Também, consequentemente, a gente tem músculos da deglutição. Quem pode estar afetado? Quem pode estar com sua função comprometida? Tá? Os músculos supra-ióideos, que estão
comprometimento maior, 2, supra-ióideos, que estão associados com a abertura da boca. Principalmente para abrir as vias aéreas. Caramba! Caramba! Veja isso. E dentro de uma perspectiva, tá? Tanto de adulto como jovem, você precisa entender que a ativação dessa musculatura, ela pode ser, por um lado, fisiológico, pode ter um comportamento fisiológico, uma vez que dentro do crescimento do esqueleto da face necessita de uma atividade muscular. Eu comento muito isso, né? A importância da função muscular na deposição óssea, na deposição dos sais de cálcio. E essa deposição óssea, deposição dos sais de cálcio, precisam desses músculos ativos. E esses músculos ativos vão dar a tensão necessária e o tônus. Porém, a inativação, a alteração dessas estruturas podem levar ao alimento de uma assimetria do crânio, de um crescimento assimétrico de um crânio em relação ao outro. Porque se eu tenho uma musculatura mastigatória, por exemplo, do meu lado direito, com hábitos parafuncionais, como mastigação afetada, e o outro lado não tiver tão ativo, eu vou ter uma discrepância de formação e de reabsorção óssea, porque os sais de cálcio que consolida o osso na sua formação precisam do tônus muscular. Precisa do tônus muscular para formar e equilibrar toda essa arcada dentária e os ossos da face que recebem esses músculos, né? Então, existe uma linha tênue, tá? Que separa o bruxismo fisiológico do bruxismo não fisiológico, tá? E aí é super importante, porque várias evidências científicas, revisões sistemáticas, já colocam isso aqui, ó. Já colocam isso aqui. Frequência em adultos, nós temos de 8 a 31% para a população adulta. Enquanto que a prevalência para a criança, ela já chega, criança e adolescente, chega até 50%. E um dos fatores principais, que é uma objeção grande no tratamento, é você ter o déficit no diagnóstico da integração clínica. E esse déficit diagnóstico de integração clínica que você precisa ter para, de fato, entender o seu paciente e ter o conhecimento específico para eliminar a dor dele já no primeiro atendimento, como vários, né, dos meus alunos já conseguiram isso em seus atendimentos, já relataram isso, né? Paciente com apertamento, com tensionamentos, né? E sabe o que é esse sofrimento do paciente. Mas por isso que eu estou aqui para dar mais embasamento. Por quê? Porque, de fato, o bruxismo está junto com a Covid-19 aí, sendo uma pandemia, né, que a gente precisa controlar dentro dos nossos pacientes. E é, de fato, uma grande oportunidade de mercado de trabalho,
onde a gente pode estar cuidando dessas pessoas com resultados mais eficientes, né? Com resultados mais assertivos. Isso no dia a dia, dentro da porção, da perspectiva clínica, que eu converso com meus alunos, que eu converso com todos aqueles que estão dentro dessa perspectiva, consegue, de fato, trazer o resultado acima da média, justamente por integrar a causa, a consequência e trazer para o seu paciente da melhor forma possível um contexto de clareza, tá? Um contexto de clareza e de funcionalidade, tá? Existem, né, alguns fatores, tá? Fatores importantes aqui, tá? Para o contexto dos nossos pacientes. Fatores relacionados com o bruxismo, tá? Que você precisa entender para tratar o seu paciente, para evoluir no tratamento do seu paciente, tá? Que são, primeiro, fatores biológicos. E aí, os fatores biológicos, a gente entra na perspectiva clínica, tá? Entra na perspectiva clínica. Dentro dos fatores biológicos, a gente entra no distúrbio do sono, a gente entra na porção digestiva, no desequilíbrio do sistema nervoso simpático, parasimpático, no equilíbrio neurofisiológico. Então, nós temos aqui fatores biológicos, digestão, sistema nervoso autônomo, respiração, tá? Sono, ou seja, funções vitais propriamente ditas, tá? Mas, além disso, nós temos os fatores psicológicos atuando aí, com uma correlação muito direta, alimentando os problemas e as disfunções neurofisiológicas. Então, se você quer aprender a tratar o seu paciente, você tem que entender o que está na base da ansiedade, o que está na base do estresse, o que está na base da angústia, o que está na base do desequilíbrio. E aí, ó, eu vou trazer para vocês de forma bem clara. Se vocês querem entender algo do seu paciente e tentar ajudá-lo, tem duas formas a gente, como profissional de saúde, entender o funcionamento do corpo, como também você entender o seu funcionamento. Existem duas formas do nosso corpo funcionar bem. Aliás, do nosso corpo agir, né? Do nosso corpo integrar. Daqui a pouco eu volto para o nosso resumo lá. Existem as memórias, tá? As memórias, quando a gente vive ali com medo, porque algo aconteceu na minha vida e isso faz com que eu haja dessa forma. Existe o trauma, porque algo aconteceu na minha vida e faz com que eu haja dessa forma. Existe o medo da crítica, que faz com que eu não use uma roupa adequada, uma roupa que eu gosto, por medo de que alguém veja a minha roupa e diga, que roupa feia, eu não corto o meu cabelo, eu não pinto o meu cabelo, ou, enfim, eu não ajo sendo eu mesmo, sendo eu próprio, o nosso eu verdadeiro, porque a gente vive preso em memórias que nos restringem e a gente valoriza isso. Pega essa sacada aí, tá? Sacada top aí, tá? E enquanto você e o seu paciente, vou falar aqui no contexto geral, deixar-se influenciar por questões que vocês viveram afetar o seu dia a dia, você vai continuar vivendo com aquilo na sombra, com ansiedade e um desequilíbrio, uma disfunção.
E é preciso que você entenda que esses fatores psicológicos precisam ser cuidados. E a partir do momento que você entenda, você precisa alertar e trazer para o trabalho sistêmico, trazer para o trabalho funcional do seu paciente o psicólogo, a melhora da compreensão de quem é ele especificamente, a melhora de compreensão do que ele pode fazer para melhorar a sua vida e do que ele pode ser amanhã, tá? Juntamente com isso, você vai trabalhando a parte funcional, juntamente com isso, integra com o dentista, o fonoaudiólogo, e aí uma equipe multiprofissional cuida quando há fatores distintos associados. Se há fator apenas biológico, show de bola, você vai lá, taca o pau e anda, tá? E faz acontecer, né? E faz acontecer para o seu paciente viver sem dor. Agora, Randy, você já teve paciente que você tratou, ele saiu sem dor? Já. Randy, você já teve algum aluno que aí o paciente chegou com apertamento, dor, tensão e saiu sem? Sim, sim, vários, inclusive alguns deles estão até aí, que pode dizer sim, tá? E dessa correlação, né, existem os problemas patológicos também, que aí entra na questão biológica aqui, ó. Entra na questão biológica, né? A respiração, como a gente tem, por exemplo, a COVID-19 afetando o pulmão, o pulmão e seu sistema nervoso autônomo afetando essa questão, né? Tudo isso aqui pode ter relação direta, alterando a funcionalidade da cadeia muscular e requisitando maior trabalho dos músculos mastigatórios, maior trabalho dessa perspectiva clínica, tá? Esse detalhe específico, anatômico, de integrar, fica bem difícil eu dar esse raciocínio clínico aqui agora, porque o conteúdo é muito intenso. Mas, pessoal, que tenha qualquer dúvida e que esteja aí participando, coloca depois nos comentários, a gente vai trabalhar. E quem for, principalmente aí, meu aluno, fizer parte de alguma das minhas 6 turmas aí, coloca lá na nossa comunidade e a gente vai interagindo para poder entender vocês a dificuldade que cada um possa ter com um determinado paciente, beleza? E aí, gente, ó, vamos nessa entender. Além de fatores psicológicos, a gente tem os fatores exógenos, tá? E o que são esses fatores exógenos? Os traumas, por exemplo, traumatismos, tá? Traumatismos. Nós temos traumatismos, tá? Fatores importantes, infecções, tá? Infecções, fatores externos, tá? Que afetam o equilíbrio do corpo, tá? Nós temos cicatrizes, tá? Que afetam o equilíbrio do corpo. Vejam como isso vai levando o nosso entendimento a um outro nível, né? A um outro nível de perspectiva, tá? A um outro nível de perspectiva, tá? E aí, gente, as intervenções hoje que a gente tem para reduzir, né? E aí eu falo claramente a todos que me acompanham, os alunos nas mentorias, a gente faz mentoria ao vivo, é que a gente precisa diminuir esse gatilho neurofisiológico, entender a causa na base e integrar os sistemas. E partindo desse gatilho, você vê músculos dissolvendo as suas tensões. Você vê músculos imediatamente diminuindo as suas tensões.
a boca abrindo a sua amplitude, a cervical melhorando a sua amplitude de movimento, simplesmente porque em pacientes como bruxismo mesmo, a gente integra todas essas relações, integra todo esse funcionamento. E nessa forma, desse modelo de entendimento, é que você precisa passar a entender o seu paciente. Enquanto você estiver frente a frente com o seu paciente e alimentando só uma perspectiva local, o bruxismo nunca vai ser tratado. E enquanto você estiver dentro de uma perspectiva, quem participou da minha última maratona, coloca aí, participei, coloca aí, comenta aí, gente. Quem participou da minha maratona, comenta aí. Eu falei na terceira aula, tá? Sobre a importância do ouvir o paciente e de integrar. Porque quando você ouve e integra, você consegue trazer sistema craniano, sistema visceral, sistema estomatognático e deixa a perspectiva de olhar o paciente apenas como um local de dor. Que você começa a entender isso. Agora, eu entendo a maioria de vocês, né? Aliás, todos vocês. Eu entendo o quanto é difícil você querer aprender a tratar o paciente dessa forma se você não tem a base, né? E isso porque eu também passei igual a você por isso, né? O meu dia a dia de faculdade foi sentindo na pele toda essa dificuldade. Mas para lhe trazer uma perspectiva totalmente diferente do tradicional, que não gera resultado, que eu estou aqui. Porque, na verdade, hoje um dos maiores problemas do consultório é você gerar resultado com o paciente de bruxismo. Você gerar esse tipo de resultado. E aí, ó, gente, vários estudos já estão trazendo o seguinte. Deixa eu compartilhar a tela aqui que eu parei. Vários estudos já estão trazendo o seguinte, né? A integração da fisioterapia no tratamento do bruxismo, reduzindo até 77% dos sintomas do paciente. Isso dentro dos estudos tradicionais, né? Dentro das perspectivas tradicionais. Então, veja que é uma grata surpresa o que a gente está fazendo. E dentro da metodologia que eu trabalho, os alunos aí já sabem o quanto isso é possível de aumentar, de triplicar de resultado. Tem paciente que fica literalmente sem dor já no primeiro atendimento de forma direta, concisa e consistente, tá bom? Então, é super importante hoje a integração da fisioterapia. Ah, você é fonoaudiólogo, você é dentista. Presta atenção nas outras profissões que têm como possibilidades terapêuticas de tratamento da disfunção de ATM, porque é extremamente válido a composição e a integração, tá? E a integração. Sensacional, gente, sensacional. E dessa forma, a gente vai chegando aqui a quase uma hora de conteúdo, né, para vocês. E eu quero saber, ficou claro esse entendimento para vocês? Deixa eu ver se ficou alguma pergunta. Enquanto vocês respondem, ficou alguma pergunta que eu não respondi, né? Ah, o Ela Regia, né? Não sei se é assim que se fala. Coloca aqui. Randy, o uso do Botox nessa região inativa os músculos pode prejudicar esse sistema, dificultando a mastigação e a funcionalidade? Sim, tá? Pode sim. Inclusive, já tem artigos falando sobre deficiência na ossificação, tá? Na ossificação, tá? Na ossificação, tá? E dessa forma é muito importante
Muito importante, tá? Muito importante você tentar integrar e entender essa perspectiva clínica que vai fazer com que o paciente fique sem dor ou não, tá? Randy, o uso do agulhamento no ponto gatilho pode ter uma eficiência boa? Sim, se for no final, depois de você ter trabalhado a causa toda do desequilíbrio, tá? A causa toda do desequilíbrio é super importante, tá? Grande abraço, Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.